tem aquele gráfico lá atrás das mudanças. Enquanto eu não brinquei nisso com, no GTA, no Grande Turismo da PlayStation. Enemy A! Onde estava o gráfico? Ah, tá. Off your feet! Last player standing. Off your feet! Shield spike planted. Here we go! That's three. One enemy remaining. Cor de cocô. Olha, falei. Oh, estou um cor de Avec. All right, back to it. Olha, cor de merda. Made me care. Big mistake. Contexto e tudo, ah?